de manhã. Eu acho que isto está torto, mas deixa-me. Estive a editar de manhã. Eu acordei às 9:30 para editar. Porque, como hoje não vou estar em casa de tarde, porque já vos tinha dito ontem que vou gravar, acabei de editar agora mesmo. Comecei às 9:30, são 11:30. Isso, eu não tenho mais nada que dizer neste momento. Pronto, ontem eu acabei por não dizer mais nada, porque esqueci-me completamente. Bora lá, que também daqui a algum tempinho vou almoçar, porque depois tenho... Por volta das duas tenho que começar a arranjar. Neste momento está assim. Assim, aqui. Eu não sei quanto tempo vai demorar isto, se vai demorar uma hora, se vai demorar duas, se vai demorar mais de duas. São 2:06, sabes, quero tipo mostrar o outfit, que pronto, basicamente tenho esta camisola aqui que é meio, que tem estes detalhes aqui rotos, nesta parte aqui, também aqui em baixo, e aqui na gola, que ela é da Bershka, e depois eu tenho estas calças aqui justas, que são cinzentas. E já estou cansado e tudo para sair de casa. E bora lá sair de casa. Pronto, vamos às compras, para um vídeo. Vá, agora é o que é? Agora está. Ok. Olá! Ai, que feio! Que feio que a pessoa está. Boas, pessoal! Daqui estou eu! Eu estou aqui! Finalmente apareci! Porquê que só foi hoje? Ninguém sabe porquê, mas já. Possivelmente tipo na minha avó, mas estou aqui agora e obviamente este televlog, o primeiro televlog que eu apareço, ou o week vlog, eu não sei o que é que isto é, mas é um vlog. Então nós agora estamos aqui porque vamos gravar um vídeo bem louco, vocês vão curtir bué, porque é nós, então eu não sei mais o que dizer, está-me a doer o braço, então bros, tchau, até já, beijinhos. Sempre aqui. Ela um beijo. Tchau. Estamos giros. Que achas disto? Olha para isso. Não, isso é mais tipo quando a namorada dela deixou e ele está com uma pizza para afogar as lágrimas. A culpa foi tua. Enquanto calma, lembra-se. Até o Steve. Que gira. Tirar a comida dos gigantes ou vou ficar com a comida além dos gigantes a atrapalhar. Está bem, não tem como. Deixa-me esta aqui. Foda-se. Não, está assim. Eu pronto, eu estou aqui a comer para... Mas ela... Parece um velhote a fumar cachimbo. Vamos tentar fazer isso a cara. Opa, tem que fazer.
também, tipo. Yeah, bro! Saudades, Tiago! Mix! Adeus! Isso. Vá, diz. Olha, já, tchau, people. Eu vou-me embora. Não, nós vamos ver mais, que agora já. Então, já. Fiz. Eu acho que já. Podemos ir para a praia para a semana ou assim? Podemos. Pronto. Não, não sei, só tarde, porque eu vou agora. Pronto, tarde. Tarde. Já. Tchau. Até um dia. Pronto, tchau. Deixa-me só dar um beijinho. Pronto. Eu já não falo há algum tempo, mas são 9:15, vou agora para o ensaio. Isto está tudo desfocado. E vou agora para o ensaio. E pronto, malta, é isso. Eu não sei se vou conseguir gravar depois de vir ao ensaio, se vou gravar durante o ensaio, se não, se sim, não sei, mas pronto. Terceiro dia de vlogs de agosto e é meio-dia menos 25, portanto 11:35 da manhã e pronto. Acho que está a começar a chover. Está a morrinhar. Sim, malta, está a começar a chover. Não dá para ver, mas a câmera já está a ficar molhada. Até agora a editar. São 6:26. E eu estive até agora a editar, tipo, toda a tarde. Desde há um bocado, desde a hora que a última vez que falei, que eram umas 3 horas. Portanto, eu estive para aí 3 horas a editar. Boa tarde, porque são 4:15 da tarde e eu vou agora deixar. Porque, não sei, não tinha conteúdo para começar o vlog hoje mais cedo. Hoje, basicamente, eu disse que ia editar, mas já não editei nada. Eu, em princípio, vou. A Andrea amanhã faz anos. Mas como amanhã eu tenho. Mas como amanhã eu tenho que sair em Santo Tirso, não. Ela não pode fazer a festa amanhã, percebem? Não posso sair amanhã à noite, tenho que sair e para onde isso tenho que me acordar sempre no domingo. Portanto, em princípio vou sair hoje à noite com ela e
Pessoal, já estou pronto. Outfit só. Camisa. Já, camisa de ganga. Calças. Chinelos, pronto. Como eu estava a dizer, pronto, a minha mãe foi buscar agora o jantar para mim, porque eles vão jantar um bocadinho mais tarde. Pronto, eu tenho que jantar um bocado mais cedo. Porquê? Porque sim. Porque tenho que estar às 9 e um quarto, ou 9 e meia na estação de metros. E é mal. É isso. E vou gravar à noite. Não tenho mais nada a dizer. Olá, tia. Estou safadinho, caralho. Olá. Olá, velhota, caralho. Mostra. Então, velhota. Veja uma diferença. Olha, mostra, bota para mim. Que diferença pequeníssima. O quê? És muito pequenina. É, sou pequeninha. Olha, não preciso, mas não sou a Noa. Não sou. Tenho a minha medida. A minha medidinha está cá. És uma anã. Tem muitas encurrilhinhas na cara, pois. Mas eu não quero daqueles dentes. Ai, Jesus, nem me falas que eu até se me alombrava nem comia a sopa. Podes. Olá, people! Tudo bem? Também. Vê-se tudo. Essas borbulhas todas. Tenho... Falas assim que não se ouve, chão. Olá, people! Estou aqui! Eu. À meia-noite eu faço anos. Portanto, não podemos dizer nada antes da meia-noite. Mas o Tiago já disse tanto. Fuck you, Tiago! Eu já disse no vídeo que saiu ontem. Que era suposto ser dia 5. Sim, era suposto. Exato, eu tenho que dizer isso porque. Era suposto sair dia 5, foi por isso que nós dissemos. Ai que feio, se eu fosse. Estamos agora aqui na estação da Trindade. A Mariana. Pronto. Estamos na companhia, obviamente, do José Malato ali, no casino. Ele é grande jogador, ele é grande. Diz lá, o que é que o Malato é? Malato é um gato! Então não tens anos. Eu não tenho, bro. Parabéns. Não está a dia, está de noite. Cala-te. Diz. Parabéns, Mika. Próximo. Não está, está por aqui. Próximo. Não está, está por aqui. Próximo. Não está, está por aqui. Parabéns, Andreia. Não tenho nada a dizer. Pronto. Rui. Felicidades, Andreia. É para a câmara, não te diz. O que é que eu posso dizer? O que é que eu digo? O que é que queres me dizer? Daqui o teu nariz ainda é maior. Está bem. Muitas felicidades, Andreia. Tá. O nariz dele ocupa meio a câmara. Eu comprei ganhos. Que nojo! E pronto, é isto. Tchau.